Olha aqui a água limpa, galera. Acertei. Tá no oi. Vai ter que virar um macaco agora. Aí pra vocês aí. Dar o trato nela, chegar em casa já faz o frito. Não é grandona lá, as que eu pego, né? Mas já valeu a pena, né? Fazer o frito aí. Olha aí, galera, já limpada, né? Passei a faquinha, agora eu vou abrir ela e já levar para casa já no jeito. De noitinha fazer um aquele frito, hein? Bom demais. Valeu. Então a pesca com estilingue foi essa. Pesca muito top. Onde peguei duas, vocês vão ver aí. Tá bom? Então é isso aí. Forte abraço a todos. Todos fiquem com Deus. E boas pescarias a todos aí. Valeu. Aquele abraço do Fabrício Pescador. Por meio do canal Roça na Pesca. Valeu. Falei o que, galera, que eu ia fazer o frito. Ó, pra vocês verem. Aqui.
Ixi, tá fritando ainda. Vou colocar no soia. Fazer o Ó. que, amor? Chama, papai. Só tá cocância. Tá fazendo o quê? Uma cabecinha ainda ali, ó. Chama.